No son or cry, oh! Oh, oh man or cry. Agora estamos com o Nuno, tens alguma coisa para dizer? Pá? O que é que você sente aqui no catamarã? Pá? Relax, total, festa, olha, olha, pá, camisa nova, t-shirt, o capacete da empresa, pá, sinceramente. Então, como é que estás a sentir aqui no catamarã? Está-se bem? Não variado de cabeça. Foi um prazer estar com vocês, ok? Tchau.